Tati, predumba li si? Predumba li si? Vamos mostrar que nós é Botafogo. O porquê que nós é primeiro colocado no Campeonato Brasileiro, cara. Chega aí, tu. Dá um sorriso ali pra câmera ali. Olha lá. Eu tô sendo um cara fechado. Sempre você sempre é. Pô, dá um sorriso. Olha aí, guerreiro. Dá um sorriso, barato. Olha lá. E aí, guerreiro? Vamos lá, gente, vamos lá, vamos lá. Passe no ombro.
pasito, pasito, soy, soycito. Mais uma, mais uma. Ah, um jogo muito difícil, mas assim, foi na superação, na entrega, né, como tem sido, continuar trabalhando, é uma vitória importante, demos um passo, ainda tem mais 90 minutos lá no Paraguai, concentrar, mas agora virar a chave, final de semana já temos um jogo difícil contra o Cruzeiro, para dar continuidade na nossa caminhada no Campeonato Brasileiro. Tu vai fazer a pergunta. Boa noite a todos. Hugo, lindo gol hoje nesta noite. Boa noite. O que você tem a falar sobre a atuação da equipe, sobre esse seu lindo gol, para quem você dedicou, né? Avisa aí para a rapaziada. Então, é isso. Ah, fizemos um bom jogo, né? Tenho certeza disso. Feliz ali com o gol. E esse gol eu dediquei à minha esposa. Ele está grávida agora, dá uma bem-vinda. Então, fico muito feliz de poder fazer isso por ela. E vamos para cima, que tem mais 90 minutos para consolidar. Gol, gol! Valeu, parabéns. Fechou. Olha, foi. Rapidinho. Olha. Deixa o like, se inscreve, compartilha com geral.